fazer 24/18 então, né? Aí eu vou ser o cara feliz. Sono, meu. Respira fundo, tá tudo certo. Ó, galerinha. 24/18. O gráfico mostra as curvas de quantidade de calor absorvido em função da temperatura para dois corpos distintos, um bloco de metal e certa quantidade de líquido. Na verdade, para ser bem econômico, gente, ó, eu vou dizer que os dois caras começam do zero e vou pegar dois pontos importantes. Aqui na curva do metal tem um ponto que é 100 graus de variação e 100 quilojoules. É a caloria em quilojoules e isso aqui é a temperatura em graus Celsius. Já para o líquido tem um ponto bonito ali que é o ponto 80, que cruza exatamente com a quantidade de calor de 200 quilojoules. Sabendo esses pontos que são ponto 00 e outro ponto do gráfico, não preciso mais do gráfico. O gráfico já está entendido com aqueles dois pontos de cada linha. Esse é o líquido e aquele ali é o metal. Um bloco de metal a 115 graus foi colocado em contato com o líquido a 10 graus em um recipiente ideal e isolado termicamente, leia-se, adiabático. Considerando que ocorreu troca de calor somente entre o bloco e o líquido e que este não se evaporou, o equilíbrio térmico ocorrerá a... Questão de equilíbrio térmico, que macete no quente, que macete no frio, soma igual a zero. Que calor recebido mais calor perdido igual a zero. Massa, quem é que estava mais aquecido mesmo? Era o metal, né? Então quem está recebendo é o líquido, massa de líquido, Czinho do líquido, variação de temperatura do líquido, mais N do metal, Czinho do metal, delta T do metal, igual a zero. Só que tu vê, né? Ele falou a massa deles, ele falou o Czinho deles, ah, então não dá para fazer, porque eu não tenho nem o M nem o C. Mas cesão é Q sobre delta T, não é isso? E a gente tem aquela outra relação que o cesinho é cesão sobre... Ou seja, eu posso achar o M vezes o cesinho, que é o próprio cesão, eu posso encontrar esse valor aqui ó, para o líquido e para o metal através do gráfico, o cesão. É o cesão. O cesão do líquido vezes o delta T do líquido mais o cesão do metal vezes o delta T do metal é igual não? É igual a zero. Como é que eu vou achar o cesão? Gráfico. Olha só, é só pegar a quantidade de calor e dividir pela variação de temperatura para o líquido. Quanto que o líquido recebeu de calor? 200 mil joules, cuidado, hein? E sofreu que variação de temperatura? 80, corta o zero com o zero, dá 4, 2, 1,5. Desculpa. 10, 5, 2,5. 2,5 vezes 10 na 3 joules por grau Celsius. Esse é o cesão do líquido. Cesão do metal. (100 vezes 10 na 3 sobre 100). Então o cesão do metal ficou 10 na 3 joule por grau Celsius. Cesão do líquido. 2,5 vezes 10 na 3. Variação temperatura final menos inicial. Qual é a temperatura inicial do líquido, por favor? 10? Cesão do metal. 10 na 3. Temperatura final menos a inicial. 115. Igual a zero. Fazendo a propriedade distributiva, posso dividir por 10 na 3 ambos os lados, né, gente? Pronto, olha só que gostoso que ficou. 2,5 TF menos 25 é igual a mais TF menos 115 é igual a zero. 2,5 TF mais TF, 3,5 TF menos 25 com menos 115,
menos 140, menos passa. TF é igual 140 dividido por 3.5. Temperatura final, 7 por 3,5 daria 2. Então 14 por 3,5 dá 4, 40. 40 graus Celsius. Qual era a letrinha? Disparado a melhor essa aqui. Essa é top. Essa questão é top. Qual é a letra? E. Muito obrigado. Vocês foram muito esforçados. Valeu, galerinha. Até amanhã. Uhul!